O projeto nasceu muito em função das denúncias do Jornal da Tarde e a gente sentia que era possível iniciar um trabalho com relação ao Pantanal porque a gente teria um respaldo, né? E assim, uma das primeiras pessoas que acreditou no projeto e que deu apoio foi o governador Carlos Bezerra, o Rodrigo e estendendo o Ruizito também, um grande apoio, ele, né, abriu o coração e o Fernão também, o Fernão foi super importante. E principalmente também os fazendeiros do Pantanal e o homem pantaneiro. Então é uma aglutinação de forças e que possibilita que o projeto tenha essa força que ele tem hoje, né? E principalmente com o apoio do Jornal da Tarde, do Estado de São Paulo, eu acho que foi isso que deu credibilidade e que a imprensa nacional acabou cobrindo de uma forma maciça mesmo. E ele tem a credibilidade que hoje tem, né? É fundamental essa cobertura que vocês vêm dando a essa campanha. Eu acho que é uma questão que tem que ser encampada por toda a população nacional, pela imprensa, pelos políticos sérios, pela população toda. Mato Grosso do Sul quer, deseja e vai buscar o exemplo de São Paulo no desenvolvimento, na afirmação, no poderio econômico. Mas não quer pagar o preço ecológico, o juro ambiental que São Paulo pagou. Nós não queremos que o Pantanal venha se transformar no que se transformou o Tietê, o Mogi, etc. Claro que os tempos são outros. Lá atrás, o paulista não é culpado das razões pelas quais isso aconteceu. Os tempos são outros. Provavelmente, a nós outros, hoje, caiba condições de evitar isso. E é exatamente o que nós estamos seguros no Mato Grosso do Sul, de que é a meta, é o objetivo, é o que os governos perseguem. Mas por que que perseguem os governos isto? Porque os governos estão sendo nada mais do que trilhar a esteira do que a comunidade está querendo. A sociedade, o pessoal está querendo isso. É o pantaneiro que está aqui, pantaneiro dos dois estados. São as populações dos setores produtivos, da agricultura e tudo mais, que já se preocupam com as coisas que eles fazem no Planalto, que repercutem lá embaixo na planície. É esse estado de espírito que anima para que, na realidade, se possa trilhar uma estrada aí que vá conduzir o Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, a região, a realmente usar a sua qualificação natural, mas sem predar esses recursos, ou seja, fazendo-os permanente para que desfrutem disso as pessoas que vêm depois. O homem que chegou ao ponto máximo de ameaça à vida sobre a Terra, de repente toma consciência de que é preciso conservar esta dádiva que recebemos das gerações passadas para que ela se perpetue das gerações futuras. E nós, pantaneiros, nos acomodamos, nos adaptamos, se é que podia haver um esforço para adaptação, dentro desse contexto novo do pensamento universal da preservação do ambiente, e estamos aqui, convocados por jovens de São Paulo, que lançam um movimento de alerta ao Brasil pela defesa do Pantanal, dizendo que aquela região que temos ocupado há 200 anos precisa realmente ser defendida hoje por toda a comunidade brasileira.
E o que eu tenho a colocar é o seguinte, nós, os brasileiros, somos vistos externamente como selvagens, depredadores, irresponsáveis. E começamos nós, brasileiros, a darmos exemplo de que nós, efetivamente, vamos cuidar da questão ambiental. Então, me parece, doutor, que o caminho é este, é fazer o que esta moçada está fazendo aí, o Daniel, a Rita, a Miriam, que conseguiram mobilizar, esse é que é o fato, mobilizar durante um ano inteiro a quantidade de pessoas da mais alta hierarquia empresarial e governamental para isso que está acontecendo à volta dessa mesa. E é extremamente positivo, extremamente promissor. Nós estamos aqui para reafirmar a nossa fé no destino deste país, do nosso país. E, ao mesmo tempo, ao Daniel, à Rita, que lideraram essa campanha com muita competência. Era isso que queria dizer. Agradecer aos jovens paulistas, a Rita, a Miriam, a Daniel, a todos esses que levantaram o problema do Pantanal através do Projeto Alerta Brasil e ao Jornal da Tarde, a Randall, que foi sempre presente aos nossos encontros, aos governadores, aos secretários do meio ambiente de Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, agradecermos esse interesse pela nossa região e pedir a eles que, como pantaneiro, preservou o Pantanal defendido preserve também o pantaneiro. Pela primeira vez em 40 anos de vida de jornalista, eu tive a satisfação de ver uma campanha nossa frutificar em coisas concretas, tais como as que o senhor enumerou e a que o secretário do Meio Ambiente de Mato Grosso do Sul também enumerou nos dois estados. É talvez a primeira vez na vida em que nós travamos uma batalha e não perdemos essa batalha. A maioria das que nós travamos até aqui, infelizmente, foram perdidas. Muito obrigado.